Quem tem desconforto intestinal aí? Vamos falar sobre isso? Gases, inchaço, intestino preso, diarreia. Muitas são as queixas relacionadas ao intestino e hoje eu vou falar sobre algumas possibilidades para você ir testando com você e vendo se melhora. Primeiro, vamos lembrar que o intestino ele é diretamente relacionado com a mente. Não é à toa que quando você está bravo, o pessoal fala que você está enfesado, cheio de fezes, porque é aquele mau humor de quem está com o intestino preso que não funciona. Então, tanto essa alteração intestinal pode influenciar o seu mental, então tudo que você está sentindo de desconforto emocional mental pode sim, e é muito comum que seja relacionado de alguma forma com o seu intestino, como também a parte mental e emocional, o estresse, a ansiedade pode alterar o intestino, como é o caso, por exemplo, de síndrome do intestino irritável. A maior causa não é alimentar, é mesmo esse estresse, essa ansiedade. Tem o fator alimentar, mas o principal é essa parte aí emocional. E aí a gente tem que atuar nessa parte também para o tratamento e não só a parte alimentar. Então, tendo isso em mente, já comece a se observar se faz sentido, se já tem alguma alteração aqui e ali que está atrapalhando. Outro fator importante é se você está se nutrindo ou se inflamando, que eu sempre falo, né? Então, se você está consumindo alimentos inflamatórios, está atrapalhando também o funcionamento desse intestino. Então, quais são os alimentos inflamatórios? Os multiprocessados, né? Grande parte das coisas que estão no supermercado, tudo que está vindo em caixinha, com conservante, aromatizante, substâncias que você lê e você não consegue criar uma imagem, né? Então, banana, você já imagina uma banana. Agora, aqueles nomes estranhos de conservantes, aromatizantes, você não cria uma imagem, né? Então, vamos fugir ao máximo disso. As carnes, os laticínios, ou seja, tudo que é feito de leite. Ah, mas o que é feito de leite? É feito de quê? Leite. Então, é isso, tá? Laticínios, tudo que é feito de leite. Então, os ovos, gordura demais também não é legal e pode estar alterando o seu intestino. Então, mesmo que seja saudável, por exemplo, as castanhas, pasta de castanha, mas em excesso pode sim gerar um desequilíbrio intestinal, tá? As frituras, enfim, todas as gorduras, os óleos também devem ser evitados porque estão inflamando o seu corpo e estão inflamando o seu intestino, tá? Então observe se tem algum desses que eu falei. É sempre legal vocês acompanharem a minha aula, eu sempre falo nos cursos, caderninho na mão. E aqui nesses vídeos também é legal você estar com um caderninho, porque aí você vai acompanhando o raciocínio e vai fazendo anotações para depois você rever ao final da aula, combinado? Então, veja se você está com consumo alto dessas substâncias inflamatórias que estão inflamando o seu corpo, inflamando o intestino também, tá? Outra parte importante, as leguminosas devem estar em abundância no nosso dia, né? Então, feijão, grão de bico, lentilha, ervilha, favo e os derivados. Mas é muito importante fazer o demolho ou remolho, que é você deixar em água filtrada por pelo menos 24 horas, trocando a água a cada 12. Então, se é um lugar muito quente, pode ser que fermente muito rápido, né? Fica até com aquele cheiro. Aí tem que trocar água com maior frequência. Em lugares mais frios, né? Porque você tá deixando sempre fora da geladeira. Em lugares mais frios, pode ser que você deixe mais tempo. Então, de 24, 36, 48. Só observa para não estragar. Porque, especialmente, eu acho que o grão de bico, ele é um baita desafio aí de achar o ponto certo e geralmente ele é o campeão de gases. Comenta aqui nesse vídeo qual que é a leguminosa campeã de produção de gases e desconforto aí no seu corpo, tá? Mas então é muito importante fazer o demolho. Se você quiser, você pode até chegar no processo de germinar, que é quando sai o narizinho da leguminosa. Quem me acompanha sabe que eu adoro, especialmente a lentilha germinada, e aí eu como crua, é possível comer crua, mas você pode germinar só para reduzir ainda mais esses antinutrientes que causam desconforto, mas é depois cozinhar normalmente, tá? Fica bem gostoso, mas se você quiser também dar esse passo, continuar para a germinação, é bem legal, veja lá no meu Instagram que tem vídeo, tem post sobre isso, porque é algo que é bem legal e eu gosto. Então, fazer o demolho também é importantíssimo. Putz, mas eu só como fora. Daí fora o pessoal não faz demolho, né? Então, o ideal é que você coma em casa. Quando eu tava na faculdade, eu comia no hospital, eu levava pelo menos a minha leguminosa. Então, pelo menos o meu feijão, grão de bico, eu levava num pote, esses potes assim, tipo de palmito,
e jogava ali. Então, pelo menos já estava garantido, porque é importante, né? Da saciedade, é importante a gente ter um bom consumo de proteína, tá? Que isso não te impeça de comer suas leguminosas, nem que você leve só as suas leguminosas pro bandejão, seja da empresa, da faculdade ou do hospital, como era o meu caso, tá? Outra coisa importante que as pessoas esquecem, glúten. O glúten é uma proteína presente no trigo, né? Especialmente na cerveja também, né? Na cevada, mas o que é mais comum nas pessoas é no trigo. Então, quem come bolachinha, biscoito, macarrão, pão, que é muito comum na nossa, né, nossa sociedade, né? Então, ele pode também estar gerando esses desconfortos, entre outros, aquelas bolinhas no braço, acne, enxaqueca, pode estar relacionado também, tá? Ali em cima eu já falei mais dos alimentos inflamatórios, já falei do leite, né? O glúten podia até estar ali em cima, mas eu quis deixar aqui especificado porque muita gente pergunta. E aí os laticínios também são super inflamatórios, é importante você também reduzir, tá? Vai se observando, gente. Teste clínico é ótimo, você tira e vê como você se sente. Mas não dá pra tirar um dia e voltar no outro. Tem que dar um tempo pro corpo sentir, né? Pro corpo se recuperar de tanta inflamação. Então fica aí pelo menos umas 2 semanas para se observar, tá bom? Existem algumas alterações, você fala, putz, mas eu já fiz tudo isso, eu não consumo glúten, eu tenho uma alimentação super baseada em plantas, baixa em gordura e ainda assim eu tô sentindo muito desconforto. Aí pode ser que você realmente tenha alguma alteração intestinal mais importante, né? Então uma síndrome do intestino irritável, que aí qual é o tratamento? Ansiedade e estresse, tá? Tem que ir nesse foco e aí você pode ter várias terapias para te ajudarem, né? Psicoterapia, outras que você gostar e se sentir bem, né? O autocuidado é importante, massagem, reiki, teta healing, enfim, o que você sentir faz sentido para você. O access, barra de access, enfim. Aí você buscar mais essa parte de controle de estresse e de ansiedade, tá? Tem a SIBO também, tem a disbiose, enfim. E aí, putz, será que é só então tomar probiótico? Nem sempre, tá? Você até pode tomar kefir de água, kombucha, mas não quer dizer que eles vão realmente ser o suficiente pra você. Pode ser que precise realmente de uma prescrição de cepas específicas pra repovoar a sua flora intestinal, ou às vezes até fitoterapia e às vezes até medicação pra ajudar aí nesse desequilíbrio de flora intestinal. Mas dependendo do que você come, já ajuda muito, né? Proteína e gordura alimentam uma bactéria ruim do intestino. Então, quando você reduz isso e aumenta a fibra que alimenta as bactérias boas do intestino, as bactérias boas vão crescendo e dominando as ruins, tá? Mas às vezes precisa de alguma intervenção, mas isso é só em consulta médica mesmo ou nutricional de quem tá acostumado a lidar com essas alterações intestinais, tá? Mas olha quanta coisa você tem pra fazer até chegar nesse ponto, tá? De realmente ter uma alteração. Então é super importante. Para ajudar você a identificar o que está causando mal, é importante você fazer um diário alimentar. Essa é uma dica ouro. Eu sei que você já vai virar o olho e falar, ah, que chatice, escrever tudo que eu como, né? Mas é uma forma de você identificar, porque se você se sente mal hoje, você fala, putz, o que, que eu comi hoje e ontem? Aí você começa a achar uma relação. Nossa, no dia que eu comi repolho, eu fiquei pior. Putz, no dia que eu comi grão de bico, eu fiquei pior, né? E se você for identificando, você já vai reduzindo. Não quer dizer que você nunca mais vai comer, mas fica aí pelo menos uns 40 dias sem esses alimentos que você percebe que não estão legais. E das leguminosas, que podem dar desconforto também, né? Se você já tem alguma alteração ali, geralmente o feijão moyashi, o azuki e a lentilha laranja são os que menos dão desconforto, tá? Então você pode passar aí uns 40 dias alternando entre eles, que pode ajudar aí nessa, sempre fazendo demolho ou remolho, ou a germinação também, que pode te ajudar nesses desconfortos, tá? Então, a aulinha bem completa pra você ir se observando se tá realmente causando alguma alteração importante, algum desses alimentos nesse período de vida. Você acha que você já fez de tudo, né? E tem muita gente que fala que não dá pra ser, ai, nossa, não, tô com alteração intestinal, e aí não posso ter uma alimentação baseada em plantas porque é muita fibra. Não, se alguém te falou isso é porque você não tentou tudo, tá? A alimentação baseada em plantas é super anti-inflamatória. Ela é o ideal para prevenção e tratamento de inúmeras doenças, tá? É só uma questão de ajuste que ainda não foi feito com você, tá bom? Não desista, persista com algo que te faz bem,
que você sabe que é leve. E vai cuidando dessa parte emocional, de estresse mental também, que é super importante. É isso, meus queridos. Espero que tenha ajudado vocês a identificar e também já dar aí alguns passos nessa alimentação mais saudável e ver o que pode estar atrapalhando o seu intestino. No Instagram, nos meus cursos, eu aprofundo tudo isso para ajudar realmente a que você viva com menos desconfortos. E eu fico muito feliz de trazer um pouquinho deles aqui para você. E fique ligado aqui no VegFlix, Universo Veg, é um sacanagem.